Eu não acredito que existe hierarquia, porque eu acho que hierarquia é uma coisa muito humana, onde a gente precisa se colocar como melhor que o outro. Eu acho que quando a gente olha essa comunhão da natureza, dessa construção natural, que é essa construção da deusa, né? É essa construção em que cada um sabe o papel que faz e faz aquilo bem feito. Então, um não vai colocar a mão na coisa do outro, não é porque não pode, é porque pra que eu vou fazer isso? É aquilo que a gente fala assim, eu não preciso dar conta de tudo. É como se fosse uma obra, né? Se tivesse ali o cara que é o pedreiro e o outro que é o engenheiro. Sem um, sem o outro não ia funcionar, né? Tem o cara que vende a massa e tem a tiazinha da loja que vai vender o